Oh, I'm the best. What's that? Sabe, mano, que o fuck stop me. Sombra minha logra. Oh, yeah. Ah, oh. Na Holanda, me dá, me dá atende. E primo, não, de baixo, aqui, aqui. Se bem, bem, é bom, por ba, do treco, deixa, por ba, do treco, deixa. Se bem, com o meu primo, não, me é bem. Não, assim, que é bom, me, que, man. Despe, não, vira de flows. Man, sigue, graba, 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 graba. Despe, last day, tu me just train, não, vira strap, gang. Assim, ra, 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 den liba, como, né? Assim, né? Não, está, mané, de flows, tá, tei. Né? Despe, não, se graba, um cantica, com... Five Star G's, qual tá skinny bis, o grupo bio. Nos grabe coi, que eu despe, a mim tá vindo no estúdio, mas be. Então, aí, tem bem, mas começa a tratar trap, não? Trap, drenta aqui, mas começa a tratar trap. Ele vira, yeah. A mim tá dentro trap, me tá dentro trap. Despe, não, inca, ético, e tá dentro trap. Despe, não se bis, que tal, não vamos formar um grupo. E tô com skinny bis, trai no number. Assim, não, vira strap, gang. Yes, that you wake up. Ah, sinig ko yun. That you wake computer. Hitman ko yung tira kyo kyo to. Ting Desert Eagle. Ito yung antes Desert Eagle. Ta ito at the edge. Un dia bira yung mami des. Iti oh, man, man, ko kyo ah. Fiji na ang des. Des to bin fi Desert Eagle. Promei como começar rap, mas download FL shit esse gumi. Até 6 e cobiu, né? Mas diz, tec, tec. Ah, coque na pami, laga cai. Espete de 2010, né? Mas vole, tec, tec. Vole, mas não deixa, despe sigue, sigue, sigue. Despe 2000. Ah, 2000 just done ainda, mas começa com trap ainda. 2000 just trem, virasse rap, me de anota trap, mete e ori, como de, ei. Entrap me yuri. Assim não comecei a produzir, eu acho que me produzi Zook. Tuco. Vou seguir evolucionando. Eu acho que me tem F, Ribbon Beat, Dando, Gentle Guns, Ribbon Mionco, Shoutout Dando, Dando, ah. Inque conan de outro. Pelma na Isubi. Ah, nosso trago Yen, nosso trago Tito Raso, nosso trago Beacho. Yen, cantura vamos na essa Lil Juvi na aqui, cantura vamos na. Yeah, nosso trago pico Feelings. Yeah, mané. Mike mas tá de edge, Mike mas tá mané. Edge bem com sua ideia, mas ainda trai beat, ela trai especialmente para su piki. Tá tem Oh Lord. Skinny B, começa trai. Na calha, bisa me mande coi, mas tem riba voice note, mas vira trai beat, digo nem o, tem um coque. Mande back pe, bem mica, não acaba assim, ra. Man. Assim, né? Tá tem carta também. Tá rabiaco e em situação, que man. Dois outros tinha traco, cuco. Man, vira tra rabiaco, que governo, man. Tá tem ito também tra money. Só não tu que tra milhão, sim, né? Limpio a dor de uma maneira, tem um iega, sim.